vezes nos dias calmos apenas nota uma leve ou ondulação. Bom dia, gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira. Eu acordei, fiz algumas coisinhas que eu tinha que fazer no celular e configurar vídeo, né, lá no outro canal. Para quem não sabe, eu tenho um outro canal que eu falo de minimalismo, finanças. Eu acordei a Alice, cuidei dela, dei café para ela, assisti um pouquinho de desenho com ela e fiquei falando, daqui a pouco eu vou passar um aspirador na casa, né? Hoje é dia de dar uma aspirada, botar as coisas no lugar. E aí eu já coloquei a roupa na máquina, né? Depois de ter ficado um pouquinho tranquila, para não começar a rotina tão acelerada. E, sei, hoje eu não tô muito bem, sabe? Eu tô sentindo um pouco de desânimo. Eu acordei com uma dor aqui no pescoço, que às vezes eu tenho quando eu uso o computador na mesa. Aí eu peguei, comi, me alimentei normal. Aí meu nariz tá meio entupido, então não sei se eu vou gripar. Eu tinha tomado um anti-inflamatório, né, por causa dessa dor aqui no pescoço. Não é uma dor muito forte, mas incomoda, sabe? Parece que, sei lá. Aí eu tinha tomado um anti-inflamatório e depois meu nariz começou a ficar ruim. Tá bem ruim. Ruim assim, parecendo gripe, sabe? Eu tô um pouco desanimada, mas agora eu vou levantar e vou aspirar a casa e deixar tudo limpinho para depois do almoço eu fazer as coisas que eu tenho que fazer. Eu tenho uma reunião hoje. E aí eu vou gravar para vocês aí minha rotina. A Alice tá lá na sala, ela pediu pra usar o tablet, aí eu segurei até as 9 horas. Então, deixa eu ver que horas são. Ela começou a usar agora. Agorinha, já são 9:30. Então, vai dar tempo. Eu aspiro a casa rapidinho, depois eu vou fazer o almoço. Ali por volta de 10, 10 e pouquinho, sabe? Não é todo dia que a gente tá animada, não. Não é todo dia que a gente tá ligada no 220. Eu tenho procurado desacelerar, né? Eu tenho procurado fazer as coisas mais devagar, priorizando aquilo que eu tenho que fazer, mas é mais assim para focar mais, exercitar a atenção plena, essas coisas assim. Agora hoje não, hoje eu tô desanimada mesmo, tá? Bem desanimada. Quer dizer, não tô tão desanimada não. Eu até falei, eu vou gravar um pouquinho, gente, porque assim, quando eu gravo para vocês, quando eu converso com vocês, vocês não têm noção o quanto assim, as coisas mudam, sabe? Quando eu tô com preguiça, quando eu tô desanimada. Porque sim, gente, tem dia que eu tenho preguiça também, como qualquer pessoa. Tem dia que eu falo, ai, meu Deus, não vou mexer com nada hoje, só o básico, não tô nem aí, vou assistir televisão, vou... Tem dia que é assim, sabe? Mas hoje não, hoje não é preguiça, é desânimo mesmo. Mas eu acredito que agora ligando a câmera e... eu vou conseguir me animar. Já arrumei minha cama, hoje já tá arrumadinha. Então, a minha mesa tá uma coisa. A Alice mexe aqui também, né? Já aspirei aqui o meu quarto, o banheiro. E já coloquei aqui tudo no lugar. E agora eu vou aspirar o corredor. O Fred tá dando aula, então eu vou aspirar bem rápido pra incomodar. Ele falou que não incomoda não, porque ele usa fone de ouvido. Então, ó, já coloco aqui nessa tomada, eu aspiro o banheiro, eu aspiro todos os quartos. Mas os meninos ainda estão dormindo, eu vou acordar eles daqui a pouco. Então, eu vou aspirar o banheiro e o corredor e vou pra sala. Eu tô usando esse aqui porque eu não vou passar pano. Eu uso o outro mais quando eu vou passar pano, mas é claro, gente, porque eu tenho esse. Esse aqui tá bem ruinzinho já tá quebrando. A hora que ele acabar, daí eu vou usar só o outro, porque o outro aspira também. É que o outro tem paninho, né? Então, acaba sujando o paninho. Então, se eu não vou passar pano, não vou usar o vapor, daí eu nem uso ele. Esse aqui é mais leve, ele é bem mais rápido. Música.
Chegou.
E eu tô aqui, gente. Eu tava aqui vendo um audiobook que eu gosto bastante. Todo o tempo que eu tava ali. Deixa eu ver que horas são. Meu Deus. São 11h11. Todo esse tempo que eu tava na cozinha, lavando louça, fazendo almoço, vocês viram que eu fui ali fazendo tudo ao mesmo tempo. Quer dizer, não ao mesmo tempo, mas enquanto uma coisa ia fazendo, eu me adiantava. E aí depois a roupa já tava pronta, mas eu esperei colocar tudo no fogo para estender a roupa. Aí depois eu fui lá, desliguei as panelas e terminei de estender. Tinha bastante roupa. E vocês viram que quando eu limpei a mesa, eu já botei os forrinhos americanos, porque já me desocupa, né? E aí, como eu lavei a varanda lá fora, eu já peguei o pano, né, bem limpinho, já passei aqui assim no meinho e já passei lá na cozinha, né? E agora eu vou chamar a turma para almoçar. Agora, pessoal, o que tem para fazer depois do almoço, os meninos que vão fazer? Eles vão fazer a manutenção do banheiro, jogar o lixo para fora e vão arrumar a cozinha, tá? Então, depois do almoço mesmo, não tenho nada para fazer. Mais tarde, sim, lanche da Alice, aí você acaba lavando uma loucinha, aí já vai recolhendo as roupas que estão secas, porque como elas ficam muito espremidinhas, o que vai secando a gente já vai recolhendo, né? Não esqueça, pessoal, de me seguir lá no Instagram, até porque na outra semana eu vou fazer uma semana de vídeos, tá? Eu vou postar uma sequência de vídeos, tudo relacionado à organização financeira e minimalismo. Não esqueça também de ver o manual do Minimalista, que é o meu outro canal. Eu vou deixar aqui na descrição tanto o link do meu Instagram quanto o link do meu outro canal, porque vai ter vídeo hoje lá também. Então, gente, para a rotina de hoje foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de curtir, que isso ajuda bastante. É uma forma de vocês apoiarem o canal. Compartilhe com quem vocês amam. Um beijo. Fica com Deus. Uma boa semana. Tchau.